Recado do telespectador que gosta também do bom humor. DDD 33 99 111 1443. Eu nunca mandei um recado que eu acho uma chatice. Pois é, não seja assim. Mande hoje, mande hoje. Vem comigo, aparece aqui no telão. Ó. Já mandou seu recado aqui, Gabigol? O seu recado vem daqui a pouco, tá, Gabigol? Ah! No final você me lembra aí, Gabigol? Você colocou um parabéns especial. Vai pra Bia. Uai, rapaz, eu lembro que foi sábado. Boa tarde, Nico. Segue a foto que tiramos no franguinho. Eliezer? Eliezer, né? Que tá com acento Eliezer, porque tem Eliezer também, né? Eliezer, Maiara e Enzo. Ó, oh, ele é de longe, rapaz. Esqueci o nome do lugar que ele mora lá, Paraíba, não sei. Eles moravam em São Paulo, moraram em São Paulo 25 anos. Eu tava lá quietinho e ele tirando um monte de foto. Pra mandar pra cá. Eu falei, não, pá, faz uma foto ajeitada aí, ó. E eu fui lá, Monier, peguei dois pedaços de frango aqui na vasilha deles, não tava querendo mais. Precisou nem de eu gastar dinheiro lá. Hã? Não, ué. Cheguei pra comer franguinho. Tinha dois pedaços aqui que ele não tinha comido, eu comi, ué. Oxe, claro que eu fui. Um beijo pra família. Um beijo pra vocês. Ah, obrigado pelo carinho, viu? Próxima. Boa tarde, Nico. Sou o Ronaldo de Teoflotone, bairro Tancredo Neves. Quero mandar um abraço a todos os telespectadores do melhor jornal do Leste. Nico, seu jornal é nota 1000. O Ronaldo Maia... Ô, Ronaldo, obrigado por tudo, mas vou te falar um negócio, tá? O homem com óculos desse aqui... É artista, hã? É, já pensou você? Usando óculos desse? Ainda mal você que não tem, é desprovido de cabelo, fica top, rapaz. É tipo aqueles artistas... Aquele fortão lá, que faz filme em Hollywood. Valeu, Ronaldo. O homem já tá de olho no seu óculos aqui, hein? Boa tarde, Nicomedes. Aí, ó. Rapaz, como é que parece o nosso editorzão aqui, hein? Hã? Hã? Parece, parece. Você não achou não, Felipe? Eu achei que parece com ele, o editorzão aí. Seu auxiliar aí das horas difíceis. Boa tarde, Nicomedes. Estamos ligadinhos no melhor jornal do Brasil. Ziu, ziu, ziu. Que Deus abençoe você e toda a sua equipe eficiente. Valmir do Santa Rita, GV. Alô, Valmir, tamo junto. Por que que tá escrito Valmir marido? Marido de quem? Ah, da esposa dele, né? Eu vou colocar isso também no meu negócio. Comédio marido. Hã? Ah,